As sequentes manifestações de racismo, inclusive no Boca e Corinthians, um cara foi preso, muito bom que foi preso, adorei. É, o jogo do Flamengo teve problemas, o jogo teve mais um. Do Fortaleza. Fortaleza, é, o Palmeiras contra o Emelec. Enfim, o que pode ser feito? E a pergunta que a Michelle colocou pra gente, o clube pode ser responsabilizado por isso? Você acha que deve ou não? Olha, bom, primeiro que isso é lamentável, né? Nos dias de hoje, na sociedade moderna, tem que passar por situações como essas, né? E isso é curioso como acontece um caso, e obviamente se divulga, porque tem que se divulgar, e aí começam a aparecer casos em todos os lugares, né? E o que me surpreende mais ainda, o que eu acho que ainda é pior, isso hoje na América do Sul, né? Nós, na América do Sul, somos todos... países pobres ou países em desenvolvimento, né, com populações mestiças como característica em todos os países, em Sim. todos os países, e isso se volta hoje contra os jogadores brasileiros. Eu achei excepcional também que se prendeu esse torcedor do Boca, mas também achei que ele saiu muito rapidamente com o pagamento da fiança e, novamente, na saída ele fez uma nova provocação, né, no story dele lá. Uma nova provocação, quer dizer, não adiantou nada o fato dele ter sido preso. Eu acho que a punição, o valor da fiança muito baixo. R$3.000. R$3.000, quer dizer... E quem pagou foi o consulado argentino. E o cara vai embora. Então, assim, isso é lamentável. Agora, com relação a se punir o clube, eu não consigo ter uma definição sobre isso, Flávio. É muito difícil que o clube tenha controle sobre essa situação. Não é fácil. Né, num estádio, vamos colocar no estádio, o Corinthians vai jogar lá contra o Boca, vão ter lá 40 mil pessoas no estádio. Como controlar isso? É muito difícil para o clube. É um monte, isso é índole, cara. É índole. Não tem como você mudar a cabeça do ser humano. Na verdade, isso é crime. Aí você tem que prender e não soltar. Mas não tem como você mudar a cabeça do ser humano. Mas sabe o que é, Paulo? Houve uma época em que você culpava o clube até por um copo d'água. E aí, suspendia, tirava mando e tal. O que aconteceu? Quando o cara fazia um negócio desse, os próprios caras em volta já iam pra cima do cara. E aí, até por medo, ou imbecil, ou idiota, o cara de má índole, que obviamente ele é, ele tinha medo de mostrar o quanto ele era imbecil publicamente. Isso pode inibir. Porque aí a própria torcida, é difícil o Belmonte ir lá controlar 60 mil São Paulinos. Mas o cara do lado fala, peraí, nós vamos poder perder pontos aqui, perder mando. Talvez isso possa ajudar um pouco. Embora eu entenda as limitações. Talvez o próprio torcedor ajude a vigiar um idiota desses, né? Porque é terrível, tem que parar isso aí. Ô Flávio, o Brasil é um país que, na época da escravatura, ele vieram 5 milhões de escravos para cá, de vários países da África, de vários setores da África, norte a sul, de leste a oeste. Várias tribos vieram dela para cá. E para os Estados Unidos, por exemplo, foram 500 mil só. Por isso que lá os negros são minoria e brigam pelos direitos que eles têm. Aqui não, aqui nós somos a maioria. Então, eu, por exemplo, cresci com vários amigos meus negros, e que nunca levei isso em consideração, porque a maioria da população brasileira é negra. É negra. Então, por isso que também o negro hoje não briga por seus direitos, porque tem... Aliás, graças a Deus, né? Porque se não fossem os negros, o futebol brasileiro tinha o nível do futebol da Finlândia, né? Com certeza. Os grandes jogadores do Brasil, salvo raríssimas exceções, são negros. Então, não fossem os negros no Brasil, futebol era igual da Finlândia. Quando tentaram embranquecer a seleção, tomou em 54. E o maior negro de todos do futebol brasileiro foi o Pelé. O Pelé, o Ronaldinho, né? Ronaldinho Gaúcho, Ronaldinho Fenômeno. É só ir falando. Mas você entende que o choque aqui é quando a gente vê um cara imitando um macaco ali na arquibancada, ele é preso e é solto porque pagou fiança, e o consulado do país pagou a fiança, isso é um absurdo, cara. É um absurdo, porque o consulado do país devia falar, não, meu filho, você vai ficar preso aí. Porque não vamos te pagar fiança nenhuma, não. Você ofendeu o povo brasileiro. Se eles vierem aqui ofender o povo argentino, eles vão ficar aqui também. Não vão sair daqui. Então, eu acho que aí houve uma sabe, aquele cafajestismo, né, da autoridade para com
o infrator. Na verdade, não esqueça que quando a torcida do Corinthians assassinou aquele garoto Kevin Espada, o Brasil se movimentou com embaixada, com deputados, com não sei o quê, trouxeram o assassino, foi encoberto, não foi punido, e até hoje a morte desse garoto passou batida. Mas um erro não justifica o outro. Você achou certo? Não quero que justifique, só estou dizendo. Você achou certo isso? Estou dizendo que a mesma atitude foi tomada pelo Brasil quando aconteceu com o brasileiro. Mas você acha certo? Não, claro que não. Então, eu não acho certo. É uma vergonha. E eu não acho certo. Só estou levantando esse governo argentino que é pior fez com esse rapaz. Também passou batido. O consulado argentino fez com esse rapaz. Ele simplesmente deu aval para que quando os brasileiros forem para a Argentina, os argentinos imitem macaco. Enfim, essa é a grande realidade. Quer dizer, o governo argentino fez isso. O governo argentino fez isso e passou impune. Agora, a gente vai para lá, vai jogar lá, o Corinthians vai jogar lá, tem que jogar, não tem, é tabela, né? E vai passar por o quê? Vai saber se lá por que situações que o Corinthians vai passar. Mas você sabe que as coisas, às vezes, elas são importantes para acontecer, porque o que o William ficou revoltado foi uma grandeza. E o William, hoje, é o melhor jogador do Corinthians. Vai saber lá o que vai dar na cabeça dele, e ele, quem sabe, não decide o jogo lá para calar a boca desses argentinos, como fez o Pelé, naquele fim do Massaíne, que você participa até. Mas a melhor resposta é essa, a melhor resposta é a melhor resposta é jogando futebol. Acabou. A melhor resposta é fazer o gol. Tem que punir, não pode passar batido. Mas, eu, por exemplo, tem muitos aí que acham que punir o clube, como você mencionou, eu não acho. Eu não acho, porque essas pessoas não vão mudar. Então, mas você punindo o clube... não estou dizendo para... jogar com o portão fechado, não, mas você punindo o clube, você faz com que o clube tenha uma responsabilidade na conscientização desses torcedores. Não pode simplesmente lavar as mãos e fingir que não está acontecendo. O clube, ele cumpre um papel social. Tem que conscientizar cartazes, tem que falar. Esse pessoal não muda, gente. Esse pessoal é difícil. É difícil. Olha, tá certo o Daniel Alves. De torcedor de um outro time para prejudicar. Ele vai apanhar lá no meio da torcida. Entendeu? Agora, o Abel Ferreira falou sobre apanhar para ele é...